Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como é que você tá? Tudo bem? Comigo, graças a Deus, tá tudo jóia. Galera, é o seguinte, hoje nós voltamos com Assassin's Creed Valhalla. E como vocês sabem, né, pós a atualização, o update 1.5.3, que trouxe aí algumas correções pro game, como também um escudo e tal. Bom, enfim, com essa atualização, muita coisa foi encontrada dentro dos arquivos do jogo. Inclusive, nós já trouxemos um vídeo na qual vocês estão vendo aí, ó, o cardzinho tá passando, e nós falamos sobre o novo traje, né, do elfo sangrento que nós encontramos nesses arquivos e já mostramos pra vocês. Caso não tenha visto esse vídeo, dá uma olhada, né, o cardzinho passou aí, volta o vídeo, dá uma olhada lá, vale a pena você espiar. E um novo pack de armas foi encontrado também, pessoal. Vocês estão ligados que de tempo em tempo a Ubisoft lança, né, junto com trajes novos da loja Helix, também um pack contendo aí 3, 4, 5 armas novas pra gente poder adquirir e usar no personagem, né? Eu vou mostrar pra vocês dessa vez um pacote de arma novo que eu encontrei, de nome Armas Demoníacas, um negócio assim, tá? Já peço que deixe o like, que auxilia muito o trabalho que eu faço aqui. Se não for um inscrito, se inscreva e bora lá! Bom, pessoal, então vamos lá. Eu tô aqui no inventário e eu vou mostrar pra vocês a primeira arma. São quatro, ó. São essas quatro aqui, ó. Tá ligado? Vamos dar uma olhada aqui na primeira, que se chama Lâmina da Condenação. Tem um crânio ali, né, ó. Deixa eu ver aqui. Opa, volta, vira. É, parece um crânio ali. Bom, enfim. Supostamente habitada pelas almas daqueles que pereceram nas chamas, essa espada está disposta a aumentar este número. É bem bonita, né? Uma espada curta, beleza? Uma espada de uma só mão. E o atributo dela, a vantagem dela é o seguinte: um golpe diabólico atinge o inimigo após um finalizador leve. Só é ativado quando estiver equipado na mão principal. Na mão, acredito eu, que nós estamos utilizando aqui. A número 1, né? Vamos dar uma olhada aqui, olha ela aí, ó. Ó, vamos ver ela de perto. Sinistra! Sinistra, aliás, essa pose aqui ficou bem legal, né? Ó, sinistro, cara, sinistro. Ela tem uma luz na lâmina dela que fica passando ali, tá vendo, ó? Pegar aqui, aí. Ó. Tá vivo, cara. Legal pra caramba. Agora nós vamos dar uma olhada na Relaster. Relaster, eu acho que é isso, ó. É uma lança. Mano, olha que bizarro, né? É, não é de Deus essas armas mesmo, não. Olha aí. As pontas desse tridente brilham como um fogo do inferno de Dokerlan. E por um bom motivo, pois foi forjada na rocha viva daquelas terras áridas. A vantagem dele é: um golpe diabólico atinge o inimigo após um finalizador pesado dessa vez. Só é possível tal quando tiver na mão principal. O cooldown para fazer de novo é 10 segundos. Vamos dar uma olhada nela aqui. Cara, olha isso. Sinistra, né? Bem sinistra. Agora nós vamos dar uma olhada na foice. A Ceifa Hugger causa uma agonia intensa na vítima no momento da morte. Então absorve aquele momento de dor inigualável para se manter afiada e mortal. Gente. Gente. Ó, um golpe diabólico te rodeia após um finalizador pesado. A gente já vai testar, tá, pessoal? A gente vai testar todos. Vamos escolher ela aqui, ó. A gente vai testar daqui a pouquinho cada uma delas. Brabíssimo. Também ali em cima, ó, é uma são várias caveiras, né? São várias caveirinhas, ó. Que bagulho feio, velho. Isso é louco.
E por fim, nós temos um machado danês de nome Oxyemiryu. Eu acho que é assim que fala. Olha aí, também é feio, brabo. Forjado pela Yutun Eimira, sei lá, como um presente para o seu pai Hilog, deus do fogo. A lâmina desse machado ainda é tão quente quanto as chamas das quais nasceu. Um golpe diabólico atinge o chão após um finalizador leve. Só é ativado quando estiver na mão principal. Ok, vamos ver ele aqui também. Olha aí. O que vocês acham? Interessante, né? Mas e aí, na prática, como que funciona? Bora ver. Vamos começar testando pela lâmina da condenação, que vai ter aí um golpe diabólico aí e tal, quando usarmos um finalizador leve, né? Pera aí. Vamos lá, cara. Finalizador leve. Opa! O que aconteceu ali? Vocês viram? Olha lá, é um efeito. Ué? Esse é o golpe diabólico? Ué, cara? Não faz nada, mano. Ó, vou trocar. Eu vou pegar a lança que... Putz, não posso trocar. Ó, eu vou pegar a lança e ela é com finalizador pesado, né? Então vamos lá. É, mano, tem um efeitozinho só e nada. Olha lá. Vocês viram o que fez no maluco de escudo lá? Nossa, que zoadão. Só vai valer pra skin isso aqui, hein? Finalizador pesado também, vamos ver. Ah, ô, esse aqui é legal, opa. Opa. Esse é legal, esse é legal. Ó! Oh. Ah, esse é legal, pô! Parece Doutor Estranho. Não, esse aqui é interessante. Pelo menos um é legal. Ó! Oh. É, isso é interessante. Deve causar dano em área, né? Vamos lá, amigão. Agora. Ó. Tá, esse é legal. Agora vamos ver o do machado. Uou! Opa, o do machado é legal também. Olha lá. Cai tipo um Jetsuga Tenchou na cabeça do maluco, mano. Isso é legal, isso é legal. Ó. Olha lá. Cai um Jetsugão na cabeça do maluco, isso é legal. Tá, aparentemente, das quatro armas, as que têm efeitos legais é o machado e também a foice, tá, pessoal? De cara, a mais legal que tem de todos é a foice, tá? Não sei como isso vai chegar,
né, em que momento ele vai chegar, mas é como eu falei pra vocês, eles vão chegar com certeza, ó, desse jeito aqui, ó, como pacotes de armas, tá vendo? Nós fizemos um vídeo de cada um desses pacotes aqui, olha aí, e não vai ser diferente. O mais recente foi esse aqui de feiticeiro, e daqui a alguns dias, provavelmente mês que vem, já drop aqui. Se você gostou, né, se você curtiu, já comenta aí no vídeo e fala, ó, Kalil, geralmente é 1000 Helix, vou comprar. Ou não, não vou comprar, vou esperar sair no Reda, porque claro, mano, tudo isso que eu tô mostrando aqui pra vocês, né, sai no Reda, galera, tá? Demora, ok, pode até demorar, mas sai, tá? Então, se você achar... Olha que legal o bagulho vivo aqui em pé. Se você achar interessante esperar, boa coisa é. Se não, você já sabe como que funciona. Olha aí. Bateu aqui, girou. Esse é o efeito mais legal. Pessoal, vou ficando por aqui. Um forte abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!